Gente, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo pro canal. O vídeo de hoje vai ser de faxina. Vou dar uma faxinadazinha nessa casa hoje. Ontem foi aquele dia que a gente fez a fogueira. Limpei a parte de fora da casa. Limpei a pia, deixei a cozinha toda organizada. Mas ficou a casa, que eu não varri. Tá precisando de varrer, passar um pano, limpar por baixo dos móveis ali, né? Porque os meninos soltam aqueles fogos. Os fogos não, aqueles estralinhos que parece que tem umas pedrinhas. Espalha pela casa toda, embaixo de tudo. Aí vou ter que arrastar e limpar tudinho. Então convido a vocês a acompanhar o vídeo, tá bom? Quem gosta de vídeo de faxina, então bora faxinar comigo. Já deixa o like aí pra ajudar a gente na divulgação do vídeo. Se você gosta de vídeo de faxina, convida a se inscrever no canal que não é inscrito ainda. E bora pro vídeo. Minha gente, eu vou aproveitar já no início aqui desse vídeo, vou mandar um cheiro pros filhos de Marleide. Ela tem um menino e uma menina, são gêmeos. E tem um menino que já é maiorzinho, que ela disse que não perde um vídeo meu. Então sempre assistindo meus vídeos, então vou dar um cheirão pra eles lá, tá bom? Que eles estão sempre acompanhando aqui os vídeos da gente. E criança, né? Eu achei interessante, porque eles são crianças. Eu acho que, nem sei se tem 5 anos ainda, os meninos. E assistir os vídeos. Aí eles souberam que eu trabalho na escola, eles estudam de manhã. E eu trabalho no período da tarde. Aí eles queriam me conhecer. Tô ficando famosa. Então, cheirão pra vocês, meninos. Um beijo e bora pro vídeo. Vou mostrar como tá aqui, ó. Varri, falta passar pano por aqui ainda, que eu não lavei nada. Mas aqui tá tudo limpinho. Ah, tá ainda o resto da fogueira, mas ainda tem brasa ali. Aí ele não queria jogar água pra não voar os bagacinhos. Mas tá tudo limpinho. Agora, por aqui, por dentro de casa, minha gente, ó, dá pra ver esses coisinhas. Tá cheio. Porque não dá pra ver muito assim na câmera. Mas a casa tá muito suja. Dá pra ver um pouquinho, né? Ó. Temos bagaça, sujeira. Tá em tudo. Devia estar assistindo, Felipe Neto. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. As you fade away. As you fade away.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by. Olha, o quarto já está limpo. O quarto ele não estava muito sujo, porque não teve muito movimento por aqui. Mas a varanda ali, minha gente, eu já limpei também. Eu vou mostrar como tá. O tanto de sujeira que eu tirei de lá. Tô colocando aqui esse tapetinho. Pronto. Agora o quarto tá organizado, tá limpinho. Aí limpei também essa sala aqui, ó, essa varanda. Tive que passar o pano nela umas 3 vezes pra poder ficar parecida com a casa. E olha o tanto de sujeira que eu tirei só dessa varanda aqui, porque o quarto, como eu falei, ele não tava muito sujo. Mas aqui, nessa sala aqui, tava suja demais. Tinha um papel debaixo do sofá, areia. Olha isso. Eu vou varrer aqui agora essa outra sala aqui da televisão. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it, and I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.
Já finalizei aqui também a limpeza da cozinha. Tá faltando ainda por aqui lavar essas coisinhas aqui do café da manhã. Mas o fogão ainda permanece limpo, que eu limpei ontem à noite. Só fiz o café, nem sujou. Aí limpei, minha gente. A casa agora tá bem limpinha. Limpei também o terreiro lá da frente e passei pano. Varri novamente, né, que eu tinha varrido ontem. Aí varri novamente e passei pano. A casa agora tá toda organizadinha. Ô, glória. Glória a Deus. Limpei esse quarto também, só que na hora Pedro Vitor tava aí eu achei melhor nem filmar. Só que agora ele já tá no outro quarto. Aí limpei aqui, ó. Limpei aqui e tá ali. Oi. Oi. E com cobertor, né? Pra variar. Aí limpei aqui, ó. Passei um pano, varri e passei um pano bem passado. Tinha que ser bem passado mesmo, porque tava precisando. Eu não tava querendo jogar água. Ó, deixa eu mostrar essa plantinha. Ele me trouxe essa mudinha. Um galho, né? Eu coloquei aqui na água pra ver se cria raiz. Ó, eu achei ela linda. Parece com as ameiocúca. Mas não é. Pronto, aí agora eu vou lavar aquelas coisinhas. Aqui essa área é de limpor. Ó, tá limpinha já também. Vou lavar daqui a pouco aquelas coisas, minha gente. Mas primeiro vou fazer um lanche. Vou comer bolo que sobrou de ontem. Eu vou pegar aqui. Pizza, peraí, né? Esse negócio é pesado. Como sobrou bolo, eu vou comer um pedacinho de bolo. Ô, Pedro Vitor, vem cá. De qual você quer? Vou lanchar mais, Vitor. Vem cá, meu filho. Vou ver de qual ele vai querer.
prontinho, minha gente, ó. Pia limpa, casa organizada. Agora a dona de casa fica como, né? Feliz. Miriam Lisboa agora tá satisfeita. Eu vou encerrar o vídeo por aqui, certo, minha gente? Espero de coração que vocês tenham gostado de assistir o vídeo de hoje. Tenha motivado também vocês aí na casinha de vocês a organizar a casa de vocês. Um cheiro no coração. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!